Fala galera do YouTube, os caçadores paranormais voltaram. Eu sou o Jordi e bem-vindo a mais um vídeo aqui desse canal. E rapaziada, é o seguinte, olha a turma aqui atrás de mim. Está aqui comigo, Verdeco. Está aqui comigo. Gogota. O Gabriel. Você arrumou isso aí, homem? O que? Que coisa? Esse aqui? Mostra, pessoal. Olha. É uma espada do Zodíaco, né? É, meus poderes de Gresco. Como é que é o nome disso aí? É o Aladdin que anda com uma espada dessa aí? Quem que é? É o Aladdin. O Peter Pan? Vem. Como, né? Como é que é o nome do personagem? Não é, esse aqui é o capitão. A Xena. Cadê o Chaco? Você vira com essa espada pra lá, ou é imundice? Ou dá pra mãe, vai surrar ele. Estamos aqui. Vai lá, vem com o sapato da mãe dele. Pegou o sapato, é? Pegou o sapato da mãe dele lá. E o outro veio com... É que ele tá esperando. É que ele tá esperando cair o bolso família da mãe dele. Mas é que eu trabalho, né? Tá, aglomera. Eu trabalho e faço bolacha. Aglomera. Tô esperando o bolso família cair. Aglomera aí, eu pegou o camisetinho do irmão dele e vim gravar. Eu uso Da onde? Ó. Galera, escute. A gente veio aqui na Lenda da Sandra hoje. Boa, passou. Sim, galera, rápido e fácil. A gente vai subir lá em cima. A gente vai instalar duas câmeras noturnas. Por que duas? Porque a gente só tem duas. Vamos instalar duas câmeras noturnas e a gente vai embora. Deixar amanhã cedo a gente volta. E a gente vê no computador. Não, vamos deixar elas escondidas. Porque, ó, por que tem que ser a câmera noturna? Mas eu acho que, cara, que amanhã cedo, viu? Deixa eu te falar um negócio. Não. Amanhã cedo, perigoso ter gente aí, é pegar de madrugada, né? Viu, porque assim, ó, eu tava, ó, agora são 30h e pouco. As baterias das câmeras vão durar até no máximo 3h30, 4 horas da manhã. Não dá mais bateria. É o que dá. Aí, amanhã cedo, nós pega as câmeras, nós vai lá em casa e vê os arquivos e posta no vídeo. Por quê? Pra nós ver o que acontece durante a noite. Dependendo da resposta que nós tiver no vídeo, eu tava com uma ideia. A gente fazer experimentos. Trazer aquela caixinha que acende azul e vermelho. Trazer um brinquedo pra nós ver se mexe durante a noite. Porque nós não vamos tá aí. E por que a câmera noturna? Que não vai precisar de iluminação. Melhor, né? Aí ela vai ficar escondidinha no meio do mato. Quietinho, ninguém vê. Ninguém vê. E depois nós vê as filmagens. Nunca vi um piá bonito? Fazer? Deixa eu terminar meu serviço aqui. Vai, continua a gravação. Vai, continua total. Galera, é mais ou menos isso que a gente vai fazer. Galera, eu sei que tem muita gente me cobrando. Jordi, cadê os vídeos? Jordi, era todo dia. Agora você não tá postando todo dia. Galera, vamos tentar. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Não tem tempo. É que o Gabriel é o astro do canal. Ele é o mais bonito. Ele é o galã. Mulherada briga nos comentários. Galera, eu subi de funk, tava viajando quilômetros pra agarrar ele, então... Não é que é? Nossa, ai, me engravide, por favor, eu quero ter um filho seu, casa comigo. Galera, é o seguinte, vamos lá, vamos entrar, vamos instalar essas câmeras e vamos embora. E no decorrer desse vídeo mesmo, já vou colocar as imagens pra você do que aconteceu durante a noite. Fechou? Vem com a gente. Sem mais enrolações, já enrolando muito, partiu pra mais uma investigação paranormal. Então, galera, vamos subir, instalar as câmeras lá, rapidão. Será que vai passar isso? Consegue passar? Vou tentar. Tô com a mochila aqui, galera, com as câmeras noturnas, as baterias. Ó o Vardeco. Ih, já enfrentou aqui. O Marlon, velho. Nossa, a senhora chegou outro Marlon. Vamos. Eita, criança, pode derrubar. Ó, deu uma facão lá, né? Faz, Pia. Pelo amor de Deus. Cheguei enjoado as casas aí, Pia. Casa verde, né? Daí veio aqui subindo, né? É, né? Cheguei enjoado com a casa Sandra. Oh. Nossa
Eu vou espadão. Quê? Levanta a espada, galera. Salve. Tô grande, cara. Não tem como olhar. Ah? Tô grande, tá? Mano, faz tempo que né, não vem aqui desde o dia do pouso, né? Que demorou aí uma semana e deve ter uma bagunça, né? Parece que o cara me dá roçando aqui, ó. Esses dias aqui, ó. O pessoal mata agora. É, né? É, pode ver, aqui o dia tá bem alto, né, Arthur? Tá. O quê? Tá roçando. É, os caras vêem o vídeo, né? É. Boa noite, professor. Cuidado, professor. Cuidado, meu velho. Pra fora. Aluna. O quê? Capaz? Vai já? Capaz. Ih, então já tá viciado essas baterias. Deixei carregar pra caralho. É de. Aquelas grandes lá que eu comprei com as baterias? As baterias não carregam mais. Mas eu tenho o carregador lá em casa. É, dá pra você levar, porque não carrega mais as baterias lá em casa. Eu acho que não é o carregador. Mano. Não prestou mais. Lembra quando eu derrubei a lanterna? E saiu LED, saiu tudo? Eu consegui. Tudo isso aqui. Quer arrumar, pô? Olha lá. Ah, adentrou tudo. Ok, tá bom. Então. Tudo feito, viu? Onde é que é o lago hoje aqui, né? Lá embaixo, onde o Pia morreu. Olha, ó. Ali conhece e tal, piscina. Deram uma limpada, né? Só pra você der uma roçada. Ó, eu tô querendo instalar uma câmera noturna aqui, Berneco, aqui, ó. Aí é boa. Focando a casa e uma lá dentro. Nós temos duas só. Dá pra pôr? Vamos fazer uma oração aqui. E deixar as câmeras, tia. Daí amanhã nós voltamos a buscar, né? Deixa eu pôr aqui. Meu Deus, muito obrigado por nos ter dado mais esse dia de vida. Nos ter proporcionado essa noite de gravação. Meu Deus, eu te peço proteção para mim e para minha equipe hoje. Que não deixe que nada de mal nos aconteça. Em nome de Jesus, eu peço proteção. Amém. Amém. Galera, para você que é novo, que tá chegando agora. Galera, aqui morava uma família que fugiram da cidade. Por quê? Porque eles eram primos. Era um casal, galera, que resolveu ter um relacionamento, só que eles eram primos, né? E por eles serem primos... Os pais não concordaram e brigaram e faziam eles separarem. Galera, só sei que para eles ficarem juntos, eles precisaram fugir. E moraram aqui por anos. Ele é um drástico, tá ligado? O irmãozinho caiu no rio, faleceu afogado. E galera, depois que ele faleceu, a menina continuou brincando com o corpo na beira do rio, sem esboçar nenhuma reação. E galera, ela brincou com o corpo. Aí depois dessa tragédia, galera, passou um ano mais ou menos, encontraram a Sandra, que é a menina, enforcada num pé de árvore desse daqui. E daí o pai e a mãe abandonou aqui, ficou essa maldição, essa assombração nessa casa. E galera, vamos instalar as câmeras noturnas aqui e a gente já volta com vocês. Galera, é o seguinte. Câmera, ó. Assim, fechou? Uma tá aqui. Eu não dei o play ainda, fechou? Bom, eu já vou dar o play. Fechou? Play? Como é que tá aí, rapazes? Vamos conseguir equilibrar? Bora aí. Não fale muito alto, viado. Não fala alto. Não, Gabriel. Matando aranha. Vai pegar o resto, né? Vai ficar sem a borsaria. Não, fechou? Galera, a outra câmera noturna vai ficar aqui. Galera, não sei como vai ser a imagem. Essa aqui tem uma imagem melhor do que daquela lá, ó. A filma lá na casa, galera, ó. Tá? Viu? Já dei o play naquela. Fechou? Vou dar o play nessa aqui agora e vambora. Pode ser? Fechou?
Galera, vou dar o play aqui e a gente vai embora. Fechou? A hora que a gente estiver indo embora, eu faço mais uma take no carro. É, vamos levantar acampamento. E continua no vídeo, tá? Que ainda nesse vídeo já vai ter tudo o que aconteceu durante a noite, porque hoje é sexta... Eu tô perdendo tempo, sábado? Que dia que vai ser esse vídeo? Na segunda ou terça? Segunda. Acho que terça, viado. Porque domingo nós vamos vir buscar a câmera. Aí vai pra... Não, galera, vai ser esse vídeo. Calma aí. Tá, fechou? Então bora, espera aqui. Vamos ver o que vai acontecer durante a noite. Fala, galera. Outro dia aqui. Eu e o Vardeco acabamos de voltar. O Wesley parece que tava com os problemas pra resolver. Gabriel tá trabalhando, né? E fomos lá com o Vardeco buscar as câmeras. Acabemos de chegar. É o seguinte. Passei os arquivos pro computador aqui. Tô com as câmeras, deixa eu ver. Bom, tá carregando a outra. Mas, galera, basicamente, deu 3 horas e 22 minutos de gravação bruta. Total. Só que acontece o seguinte, eu vou mostrar pra vocês agora. Ah, Jordi, vocês vão assistir às 3 horas e pouco? Não tem nem como, né? Galera, deixa eu mostrar pra vocês. Olha isso aqui. Galera, basicamente, ó, a câmera noturna tá aqui a minha outra câmera, eu já passei os arquivos. Basicamente, tá aqui, galera. Nós estamos vendo em tempo real o que aconteceu. Mas olha que sinistro isso daqui, ó. Ó. Ó, tá vendo que segue uma linha reta? E ó aqui, pum. Pico de áudio. Isso aqui significa que é pico de áudio. Aconteceu algum barulho. E não é só aqui, galera, ó. Ó, vocês vão ver agora, ó. Ó, ó aqui, ó. Olha o tanto de pico de áudio, ó. Pode ser, que nem eu falei, pô, que nem a gente tá conversando. Pode ser animal. Pode ser um passarinho. Pode ser um passarinho, pode ser uma onça. Pode ser de tudo um pouco, a gente não sabe o que que é. Mas olha o tanto de pico de áudio aqui, galera, ó, ó. Aqui eu fiz um corte pra separar. Porque aqui só deu um pico de áudio lá no começo. Pode ser até a gente saindo. Mas olha isso aqui, ó. Com 1h40 de gravação lá, olha isso aqui. Pico de áudio, aí ele para. Pico de áudio, aí ele começa uns picozinhos de áudio, ó, mas é bem baixinho, sabe? A gente vai ter que prestar bem atenção. E aqui também, ó, daí aqui eu separei também, galera, ó. Pico de áudio, daí ele para, fica um bom tempo, e aqui mais um pico de áudio bem forte. Então, galera, vamos ver o que que tá acontecendo? Deixa eu posicionar a câmera aqui, que vocês vão estar assistindo em tempo real o que nós estamos assistindo. Ó, não sei, Pia, se nós começamos do começo ou nós começamos pelo pico de áudio. O que que você acha? Começa no pico de áudio. Você... É, não, não vou, nada, eu vou botar o começo só pra nós ver. Ó, aí já tá rodando, ó, tá vendo? Não tem nada, né? Só a casa, né? Ó, ele fica 1h e pouco, só que esses picos de áudio bem pouquinho. Que é esses mosquitos que estão voando na frente da câmera, sabe? Tipo esses mosquitos. Ó. Só que aqui que começa o problema, ó. Vê? Deixa eu adiantar lá no pico de áudio. Ó, aqui vai começar o pico de áudio, ó. Vai começar o pico de áudio, ó. Fique vendo. Ó, agora, galera, vai começar o pico de áudio. Ficou olhando, vai passar agora, ó. Ah, foi um vento. Um vento. Uhum. Fez assim, pode ser que não seja um pico de áudio pequeno, então vamos apanhar no outro pico de áudio. Nossa, mas a casinha tá pela boa já, né? Tá, ela tá troncha, né? Vamos ver. Ó, vai começar os... Ó lá, abriu! Ó lá! Eu sabia que o pico de áudio era alguma coisa, olha lá, ó! Abriu a porta, viado? Abriu. Será que... Calma aí. Não, pera, pode ser o vento? Não, é que essa casa velha, né, viado? Pode ser o vento. Presta atenção dentro da casa. Não é, não. Galera! Não é o vento, não. Fiquei fechando a porta. Bateu no... Viu? Sabe que... Calma aí que eu já vou explicar. Tem outra câmera filmando dentro da casa. Nós vamos poder ver se é a gente que tá batendo a porta. Calma aí. Ó. Não é porque... Não. Ó. Pô, seu vento já só abria. Tá voltando, ó. Pô, pensa o tamanho dos pancadão. Fechou? Vamos fazer o seguinte. Mas não é. Ó, eu vou meter o outro pico de áudio aqui, ó. Eu vou colocar o outro, cara. Não vai ter o que fazer. Ó, aqui
Deixa eu achar como que vai ser, ó. Pra o pessoal ver como o negócio é estranho mesmo. Galera, eu vou colocar outra filmagem pra vocês verem. Calma aí. Que negócio estranho, galera. Galera, ó, Verdeco, aqui já é a imagem de dentro da casa, tá vendo? Ó, galera, eu passei pra dentro da casa agora. É a mesma imagem que tava lá fora. Olha isso aqui, ó. Tem alguma coisa abrindo a porta? Ah, parece ó. Que é o vento que empurra, mas ela puxa de volta, quer ver? Ó, o mesmo momento lá fora. Ah. Ó o pancadão. Ó o tamanho do pico de áudio. Tá vendo? É o mesmo que aconteceu pro lado de fora, aconteceu pro lado de dentro, ó. Espera aí. Calma aí. Não. Tem passo, viado? Tá falando nada? Hã? Não tá falando nada? Cara, tem passo dentro da casa, homem. Quer ver? Passo. Vê pra você ver, ó, tipo um caminhar de gente. Deixa eu ver se eu consigo dar mais corda pra você aqui. Calma aí. Esse negócio aqui tá enroscado aqui. Calma aí. Me enroscou aqui. Calma aí, galera. Dá mais corda. Só pra você ver. Escute, pra você ver como tem gente caminhando dentro da casa. Escute, passo. Como que tá caminhando se aqui é a entrada e a saída da casa? A única que tem? Tá batendo as coisas. Tem ou não tem passo? O áudio tá pra galera lá. Ó. Ah, eu largo a mão, pô. Ó. Não, tem alguém caminhando aqui? Não, alguém caminhando e alguém batendo a porta. Tem? Galera, é o mesmo. Galera, ó, a imagem. Ó, imagem dentro da casa. E agora a imagem fora da casa, da porta batendo. Não tem ninguém, nem pra fora e nem pra dentro. No mesmo momento. É o mesmo momento, ó. Pode ver, ela fica um pouco aberta. Ó, um pouco aberta. Presta atenção, galera, um pouco aberta. Ó, tem passo também. Não, ó, só presta atenção, bateu. Pum. Ó, agora pra dentro. Vamos colocar a imagem de dentro. Ó, aberta. Tá aberta, que nem tá mostrando lá fora. Ó, tá aberta. Quer ver? Não vai fechar do nada. Igualzinho lá fora. Ó. Pronto, tá explicado quem tá batendo essa porta. Quem que é a aberração que tá batendo essa porta? O que que tá batendo essa porta? Você tá vendo que bagulho louco? Ó, vamos ver se a gente pega mais algum pico de áudio. Olha o tanto de pico de áudio aqui, ó. Ó. Cara, isso continua, Vareco, por, cara, quase 10 minutos. Essa bateção... É isso que os vizinhos falam, essa bateção de madrugada. Porque quando nós vamos gravar lá, nós ficamos meia hora, 40 minutos e vamos embora. Mas nós não sabemos o que acontece no resto da noite. Bom, a gente já ficou lá. A gente ficou lá uma vez, abriu aquela outra porta, né? Parece uma mão assim. Mas é a primeira vez que acontece isso sem ter ninguém, não tem ninguém. A rede balançou, né? Ó, fica olhando. Ó, aí parece que meio que para, ó. Agora só tem passo, ó, o pico de áudio, passo, não acontece mais nada. Ó, nem no final do vídeo, ó, a porta continua aberta, tá vendo, ó, a porta fica um tempão aberta, ó, que eu vou jogar pro final do vídeo, ó. Galera, eu vou adiantar aqui pro final do vídeo pra você ver. Ó, a porta continua aberta. E aqui, nesse momento aqui, a câmera já desliga, tá vendo, ó. Ó, ela vai desligar, ó, 3 horas e 42 minutos, ó. Vai desligar. Pum. Deixa eu mostrar pro pessoal aqui. Nossa, galera, eu vou botar aqui pro final pra vocês verem. Ah, o Jordi tá mentindo. Galera. Ó, todos os picos. Deixa eu coisar aqui. Calma aí. Aqui, ó. Galera, ó os picos de áudio aqui, ó. Ah, Jordi, você tá mentindo. Ó, pico de áudio, ó. Áudio. Ó o momento que ela desliga aqui, ó. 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 Ó, presta atenção no visor.
pum, acabou a bateria. Viu? Que bizarro. E galera, tem também aqui, deixa eu voltar lá no começo. Ó, depois que a porta para aberta, aqui, nesse momento, ela acabou. Ela fica só, não, aqui ela mexe, mas ela para aberta e para, ó. Não tem nada lá dentro, galera, nada. Não sei, mano, não sei. O que você acha? Eu, sei lá. Não sei, cara, o que nós podemos fazer? Cara, não acontece mais nada e a câmera desliga. Na minha opinião, dá pra nós fazer testes. Não sei, testes. Cara, não tem explicação um negócio desse. Não tem explicação. Galera, tá aqui, ó. Não tem edição nenhuma. Olha aqui, ó. As imagens, eu puxo pra cá só. Não tem nada, não tem edição. Quem é editor de vídeo aí sabe. Não tem edição nenhuma. Aqui eu cortei pra separar o momento que não aconteceu nada. Pode ver, ó. Não tem nada na linha, ó. Silencioso. Pro momento que começa a acontecer as coisas, ó. Eu só separei. Por isso que eu cortei ali. Não tem edição nenhuma. Quem é editor tá vendo. Não tem edição nenhuma. Não tem nenhum efeito editado. Não tem nada. Tem que... Você acha que é criança, aquele espacinho? Tem que fazer um cessa, levar uns brinquedos, umas bafas, escutar alguma conversa, alguma coisa. Capta alguma coisa, câmera noturna. Nós tínhamos que levar aquele aparelho que acende azul e vermelho. Pra nós colocar no meio da casa, pra ver se vai acender, se alguma coisa passar. Aqui dá uma boa também. Pra nós pôr perto da porta. Dá pra nós também, se você quiser, dá pra nós levar uma bola. Porque a bola, se o espírito encostar, ela já vai rolar. E vai que o espírito se interessa em brincar com a bola. Dá pra nós fazer esse teste agora hoje de noite. O que que você acha? É uma boa também. Galera, vamos fazer esse teste. Galera, vamos... O vídeo vai acabar aqui. Amanhã, hoje à noite, a gente já vai gravar a parte 2. Vamos levar bola, vamos levar uns outros equipamentos e vamos deixar amanhecer de novo. Comenta aqui o que vocês acharam. Fechou? Até os próximos vídeos. É nóis e fui!